The next attraction, Os Chuzios Mochileros. Señores pasajeros, en unos minutos aterrizaremos en el aeropuerto de Lisboa. Anda aqui pela cidade e ouve uma musiquinha gostosa, assim. Tá tudo ambientado nos postinhos. Tem alto-falante na praça, aqui na ponte, musiquinha suave, tranquila. Olha que gostoso. Caminho de Santiago passa por aqui, por Ponte de Lima. O que você descobriu ali? Descobri que tem um pedacinho de muralha entre as casas ali, entre uma torre e outra. É verdade. O rio Lima, existe uma lenda, uma história antiga, e quem atravessava esse rio perdia a memória. Aí o que o imperador fez? Aí o imperador romano, para provar que isso não era verdade, ele atravessou o rio e chamou os soldados um a um pelo nome deles, para provar que ele não tinha esquecido nada. Olha, imperdível, viu? Coloquem nos seus roteiros. É o que eu ia dizer. Ela tirou de... Ela falou que eu ia falar. Tchau.